O descarrilamento de um comboio provocou pelo menos 5 mortos e cerca de 100 feridos no Bangladesh. De acordo com as autoridades locais, a tragédia foi originada pelo colapso de uma pequena ponte sobre um canal em Kalaura, no nordeste do país do sul da Ásia. 5 carruagens capotaram, uma caiu no canal. A população juntou-se às equipas de resgate, polícia e bombeiros nas operações de salvamento. Entre os feridos, 20 estão hospitalizados em estado grave em Sylhet, a maior cidade mais próxima. As ligações ferroviárias entre a capital Dhaka e o nordeste do país foram interrompidas.